Pessoal, boa tarde. Tem uma galera me perguntando como é que eu fiz as matraquinhas. Então, prometi aí que uma turma que iria gravar o vídeo para mostrar para vocês os segredinhos que tem esse trabalho. É super simples. Primeira coisa que eu vou usar é um pedaço de papelão. No caso, esse daqui é um craft daqueles bem duros. O meu aqui, ele tem... Vamos lá, saber quanto ele tem aqui. Ele tem 22 de comprimento. Ele é grande, né? A gente faz esse trabalho pensando na mão das crianças, que é pequenininha. Então, olha só, vou dobrar ele no meio, vou vincar bem aqui. Aí ele já vai ficar com a cara da matraquinha, né? Eu pego um outro pedaço de papel. Vou pegar aqui. E corto uma tira fininha, ó. Aí eu vou cortar de novo aqui, deve ter aproximadamente uns 8 centímetros. Dobro no meio. Dobrei no meio. Dobro a pontinha pra dentro aqui. E dobro a pontinha também pra dentro aqui. Olha lá. Esse daqui eu colo aqui em cima. E ele funciona como uma espécie de alça pra encaixar o dedinho. Pra matraca não cair da mão na hora que tá brincando. Eu tô usando uma cola, tipo cola tudo, assim, uma cola meio que de contato, assim, ela seca rápido, porque a gente tem sempre pressa de ver pronto, né? Então, essa cola foi bem legal, assim, funcionou muito bom. O nome dela é Cola Universal, ó, quem tiver afim... Nas lojas de material de construção você vai encontrar. Então, olha lá. Aqui vai encaixar o dedinho, né? Pra brincar. Aí eu vou precisar das tampinhas. Uma dica que eu vou dar pra vocês. Antes de colar a tampinha, pega as duas que você escolheu e bate. Porque vocês vão observar que tem timbres diferentes aqui. Então, às vezes, tem alguma tampinha que não faz muito barulho, assim. Então, bate ela antes pra... Ó, diferente, tá vendo? Bate antes pra saber qual que você quer pôr, ó. Quero pôr essa aqui, ó, mais agudinha. Vamos guardar elas aqui. Com essa mesma cola, né, ó. Eu passei aqui na beiradinha. Aí, o que que eu faço? Eu passo uma dose caprichada nessa aqui. Já grudo minha amiguinha aqui para ela se sujar de cola. Né? Olha lá. Muito bem, vou lá e coloco lá. Uma. Presta atenção para colar na mesma direção. E a dica é, uma tampinha tem que alcançar a outra, tá? Se você colar muito desalinhado, a tampinha não alcança a de cima. Então, já tá lá minha matraquinha, ó. Aí, eu coloquei um olho, que eu também... Aí, vocês podem brincar de decorar do jeito que vocês quiserem. Eu corto um pedacinho de papel, dobro de novo aqui, um filetinho, vinco, né, bem apertadinho. Passo a cola aqui de novo, minha cola, super cola. Gente, adorei essa cola. E vou colocar bem aqui na beiradinha, ó. Olha lá, já tá aparecendo a nossa matraca. Aí, com uma canetona aqui, a gente pode desenhar os olhos. Desenhar o olho. Tá. Canetinha mesmo, né? Canetinha hidrográfica, funciona bem aqui no papelão. Ou pincel atômico. Aí eu tenho essa caneta branca,
que eu comprei lá na Daiso. Ali no Irota tem uma loja da Daiso, para quem mora em São Bernardo. Eu uso ela para muitas coisas. Ela me ajuda muito no meu trabalho. Então eu vou fazer o branquinho aqui do olho. Tcharam. Olha lá, já tem um olhinho. E aí, gente, o resto é com vocês. Você pode pintar, decorar, né? Eu fui fazendo aqui, ó. Pus um cabelo diferente. Estampei meu papelão aqui, ó, com florzinha. Ou um outro cabelo diferente. Recortei o olho. Aí eu fiz esse, que tem uma cara de palhacinho mesmo. Fiz uma garota de tranças. Deixa eu pegar aqui ela. Que é a que aparece no meu videozinho, lá na foto. Aí vocês podem brincar do que vocês quiserem, de colar e enfeitar, é com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado, façam, porque as crianças vão curtir bastante isso daqui, né? Eu preparei esse trabalho para as inclusões, eles vão gostar muito, tenho certeza. Um beijo grande para vocês, gente, tchau!